Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Meu nome é Elis e hoje a gente vai dar continuidade a salvar essa pau que estava com folhas queimadas do sol. Depois ela pegou fungo. Fizemos o tratamento dela ontem. Para você que perdeu o vídeo, volta lá, vai aparecer o link no final desse vídeo de hoje para você assistir. Então assista todo o vídeo de hoje que a gente vai continuar esse tratamento. E depois, se você não viu o vídeo de ontem, você assiste que tá muito legal e é bem importante esse primeiro tratamento que você vai fazer com a sua orquídea. Esperem, gente, não replantem no mesmo dia, tá bom? Replanta no dia seguinte. Já separei a minha madeirinha aqui que a gente vai replantar. Gente, essa aqui é uma madeira de eucalipto seco, tá? Tenho sempre usado essa madeira, ela é bem rugosinha e é bem seca e dá super certo. Minhas orquídeas estão enraizando, que é uma beleza. Aqui eu tenho o costume de usar, pessoal, o eucalipto seco, a madeira ipê também, peroba também é muito boa, tá? Então fica aí a dica para você de madeira, que tem que ser madeira resistente. Não pode ser madeira que vai se decompor rapidamente com o tempo. E por que você vai plantar na madeira? Gente, como eu disse para vocês ontem, essa planta estava com começo de fungo. Se eu colocar ela em um vaso com substrato, com bastante umidade, eu vou dar chance desse fungo voltar. Então, isso a gente não quer. Por isso, eu vou fazer esse cultivo aberto, esse cultivo mais ventilado para ela. Vou colocar ela em um localzinho bem fresquinho agora lá no orquidário, porque apesar dela ter até raízes boas, gente, ela precisa soltar novas raízes nesse momento e também folhinhas novas. Olha aqui, ó, nós cortamos a folhinha fungada ontem e hoje a gente vai replantar. Vamos precisar de esfagno hoje. Já fiz aqui, gente, fiz uma misturinha bem legal que eu já ensinei vocês a fazerem, que é o esfagno com uma casca de arroz carbonizada. Gente, as minhas orquídeas estão enraizando super bem nesse material. Quem tem interesse, eu tenho a casca de arroz carbonizada para vender para vocês, tá? Deixa aqui no comentário. Tem também o adubo Rimitsu, que eu amo, adoro. Se você quiser também, só me pedir aqui no comentário que eu deixo o WhatsApp do meu marido para ele mandar para vocês, tá bom? Gente, então vamos ao trabalho, que hoje eu tô correndo contra o tempo aqui, contra a luz, me atrasei hoje para fazer o vídeo para vocês, mas eu não poderia deixar de fazer, porque eu respeito muito cada um de vocês e eu prometi, gente, amanhã eu vou fazer o vídeo. Então cheguei do trabalho rapidinho, a luz tá acabando, gente, já é 5 e pouquinho da tarde. Mas vamos lá então para esse replante de hoje. Gente, deixa o like aí, tá? Para essa menina, para a gente ver flor. Essa pau é uma branca, muito linda. Então você já coloca o seu dedinho no like, já vai se inscrevendo aí no nosso canal enquanto a gente faz esse replante, porque essa menina, gente, vai ficar linda. Eu vou voltar a mostrar aqui para vocês, tá bom? Então vamos lá, gente, vamos fixar essa planta. Vou mostrar para vocês como você deve fazer a fixação dela para ela se desenvolver aí rapidamente no seu cultivo. Isso é muito importante, sempre tenho falado para vocês, né? O detalhe da fixação da planta na madeira é de maior importância, o momento do replante, tá? Aquele começo é isso que vai decidir se a sua planta vai se recuperar ou não. Então vamos lá, gente, vamos posicionar aqui a câmera. Ai, gente, graças a Deus que deu tempo. Eu tava até com medo de não conseguir, de me atrasar ainda mais para chegar em casa para fazer. Gente, madeirinha posicionada aqui. Eu já coloquei o meu preguinho que eu vou pendurar lá no orquidário. E aqui, gente, a gente vai fazer uma forraçãozinha do esfagno com a casca de arroz, tá? Ela já tá úmida, olha aqui como que fica, tá? O esfagno e a casca de arroz. Vamos fazer uma caminha aqui para ela, tá? Bem aqui em cima, ó. Uma caminha bem gostosa. Olha só que gostoso. Aqui a gente vai posicionar a planta, gente, inclinada, porque essa menina não pode pegar água aqui de jeito nenhum.
tá? Então, a gente vai plantar ela assim, inclinadinha, pra ela não, na hora da minha rega, porque aqui, gente, eu rego com mangueira de lavar calçada. Então, no momento da minha rega, não pode ficar água aqui, ela tem que escorrer, tá? Porque senão essa planta vai fungar de novo e a gente vai acabar perdendo ela. Gente, coloquei a planta bem em cima da madeira, ó, bem em cima do esfagno, com a casca de arroz. Vou posicionar as raízes. Gente, quando você for posicionar a sua fal em cima da madeira, abra as raízes, tá? Pega de um lado, pega do outro lado, ó. Deixa a raiz aberta pra planta ficar bem fixa e ficar bem encostadinha aqui. Essas raízes eu vou enrolar elas aqui na madeira, ó, tá? Bem assim, vou colocar mais aqui em cima do esfagno. Desse lado também, vou puxar e vou enrolar. Aqui, que material eu vou usar para fixar? Gente, hoje eu vou usar a linha de nylon, que é essa linha de pesca. Mas você pode usar barbante, você pode usar o lacre plástico, que fica bem legal. Esse lacre aqui, ó, que você encontra em papelaria, loja de variedade. É bem fácil também. Mas como eu gosto de deixar o arranjo bem discretinho, eu vou usar a linha de nylon que não aparece, fica transparente, tá bom? Gente, vou pegar uma ponta aqui, vou segurar com o meu polegar a ponta, eu faço isso aqui, tá? Vou segurar aqui, cuidado com as folhas. E vamos começar a passar a linha de nylon aqui em volta da planta. Segura a planta, segura a linha de nylon com o polegar, põe a ponta para trás aqui, ó. E vamos já começar a fixação dela. Vou tirar mais linha aqui, gente, para ficar bastante, pelo menos para ela ter essa primeira fixação, tá? Vamos pegar aqui a parte de baixo da linha. E vamos começar aí a fixar. Gente, ó, a linha tá aqui, não tá dando para ver, né? Porque o vídeo fica bem transparente essa linha. Mas a gente vai começar a passar aqui em volta, pega as raízes lá de baixo, ó. E vamos passando, super fácil, sem segredo, tá? Pode segurar as raízes, gente. É importante que essas raízes fiquem bem fixas, tá? Vamos pegar aqui as raízes de baixo, ó. E vamos passando assim. Dá uma puxada na linha para a linha ficar bem fixa. Se ela não ficar fixa, ela não vai enraizar, tá, gente? Aí vocês vão achar que o seu adubo não presta, que não tá fazendo efeito. E não é nada disso, é você que não deixou a sua planta fixa no local que você escolheu para cultivar ela. Já vou passar direto, gente, toda a amarração, nem vou cortar para o vídeo não ficar longo, tá? Vou puxar mais aqui, ó, mais linha. E vamos passar mais nessa lateral aqui que a gente só deu poucas voltas. Passando assim. Pode passar bastante, gente, sem dó de linha, tá? Ó, ela já tá até ficando um pouco fixa já. Deixa eu pegar essa ponta aqui, pra gente não perder ela. Passar mais linha. Tá vendo, gente, como que é bastante linha que vocês devem passar? Aqui, gente, a gente já passou bastante. Agora aqui é só você cortar o excesso da linha e fazer a amarração. Gente, quando você for amarrar a linha de nylon, você cuidado para não apertar muito que ela arrebenta, tá? Ela arrebenta fácil essa linha. Então, faça a amarração, aperte bem, mas não puxe muito, ela vai ficar fixa, não tem problema, tá bom, gente? Olha aqui. Vamos dar os nós. Vou dar vários nós, tá? Eu acho que eu já dei aqui 4 nós, pessoal. E aqui esse excesso a gente corta. Eu gosto muito dessa linha, gente, porque olha aqui, ó, como que fica. Nem aparece. Essa planta, ela vai ficar assim lá no orquidário, tá? Bem penduradinha, ela vai ficar bem inclinada assim. Deixa eu subir um pouquinho aqui para vocês verem. Então, quando chover, essa água não vai ficar parada aqui. Ela vai descer e a gente não vai mais ter problemas com fungos aqui. Vamos preparar o adubo, gente? Tá faltando a comidinha, a papinha da nenê.
Gente, se você for adubar sua orquídea, usar o porta-adubo de tampinha de garrafa que eu ensinei você a fazer, quando você for colocar o adubo Rimitsu, você não coloque até em cima, tá? Coloca até aqui mais ou menos, um pouquinho acima da metade, para a água entrar. Quando você fizer a rega, a água vai entrar aqui. Esse adubo precisa estar molhado, se você encher muito, ele vai entupir, tá bom, gente? Então vamos aqui preparar o adubo Rimitsu, que eu amo, e ele vai me ajudar na recuperação dessa planta. Vou usar uma colher, tá? Uma colher de adubo Rimitsu. Não precisa ser muito cheia, tá? Por quê, gente? Porque aqui, nesse caso, a gente vai usar o porta-adubo. Então, não, se você encher muito a colher, não cabe no porta-adubo. Então, pode colocar um pouquinho menos, tá? Aqui, pessoal, para ela fazer, para a gente fazer a papinha da nenê, é só a gente acrescentar um pouquinho de água, tá? Aqui nesse adubo, misturar que ele já vai dissolver. Pessoal, muitas pessoas perguntando por que que eu molho o adubo aí para colocar na planta. Gente, o efeito dele é mais rápido, tá? A gente não perde o adubo aí quando a gente vai regar, porque ele já vai virar uma pedrinha, né? Tem bastante gente fazendo, já tem observado aí, e é muito legal. Gente, é só você colocar o adubo aqui dentro do porta-adubo, ó, tá? Dá uma apertadinha aqui. Eu tenho um palitinho aqui, ó, dá até pra gente usar um palitinho e colocar mais pra baixo. Olha como ele vai até embaixo o adubo. Gente, não precisa de muito adubo, tá? Esse espaço de cima, a água tem que entrar. Muito cuidado com esse detalhe da adubação, senão você perde adubo. A sua planta não vai conseguir se alimentar. Gente, aqui é super fácil de você usar esse porta-adubo, tá? Porque ele é plástico, ele não apodrece, ele não dissolve, como os tecidos, né? Tem vídeo aqui no canal ensinando vocês a fazer. Eu coloco o palitinho porque para eu colocar ela bem aqui e o porta-adubo não cair, aperta que ele entra. Olha, gente, que gracinha que ficou o nosso arranjo. Vamos ver aí a finalização dele agora no vídeo. Eu quero falar de rega também para vocês, tá? Vamos pegar ela aqui. Gente, olha que gracinha que ficou, e a luz tá indo embora. Gente, olha que gracinha que ficou a nossa menina novinha, verdinha. Vamos acompanhar agora o desenvolvimento dela. Gostei demais, até o porta-adubo ornou com a cor da folha, né, gente? Não foi de propósito, tá? É que deu certo mesmo. Ela vai ficar penduradinha lá assim, ó. Uma graça, né? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Vocês sabem que aqui o meu clima é bem quente, é bem seco. A rega, no caso, aqui é diária, tá? Vou fazer rega todos os dias, bem no finalzinho da tarde. Se chove, se tá nublado, não rego, tá bom, gente? Só se não choveu. Algumas pessoas têm me perguntado isso aqui no canal. Gente, mas não ficou uma graça a nossa menina novinha? Gente, se for aí da vontade de vocês, vocês podem até pendurar ela dessa forma, tá? Mas eu gosto, eu acho mais bonitinho ela mais em pezinha, assim. Super fácil. Vamos acompanhar essa princesa que é a nova moradora aqui de casa. Um beijo, gente, no coração de cada um de vocês. Agradeço demais vocês que sempre ficam até o final do vídeo, tá? Me ajuda bastante. Um beijo e até amanhã, se Deus abençoar. Tchau, tchau, gente. Até amanhã.